Assistimos a pauta. Primeira audiência pública com objeto de discutir o PL número 222 de 2024. Autor, Executivo, Prefeito Ricardo Nunes, altera o mapa 547, anexos à Lei 16.050 de 31 de julho de 2014 e aprova a política de desenvolvimento urbano e o Plano Diretor Estratégico do Município de São Paulo e revoga a Lei 13.403 de 2002, revisada pela Lei número 17.975, de 8 de julho de 2023, para incluir o Parque Municipal do Bixiga. Pergunto aos vereadores presentes, alguns colegas gostariam de fazer uso da palavra. Pela ordem, presidente. Senhora Lula. Bom dia, boa tarde, eu não almocei. Boa tarde a todos e todas. É muito importante essa audiência pública de um tema central para a nossa cidade e de um tema que vem se desenrolando há muito tempo com vários atores, atrizes, políticos e imbróglios e que é fundamental uma audiência pública para escutar a população. E aí, presidente, eu queria pedir aqui que o movimento, né, do Parque do Rio Bixiga, o pessoal que tem se organizado para pensar um projeto desse parque tão desejado, tão esperado pela população, pudesse ter um uso de palavra mais qualificado, um tempo um pouco mais qualificado, porque eles trouxeram uma apresentação sobre qual o projeto desse parque, do Parque do Rio Bixiga, como existem desejos sobre esse parque, como ele deveria ser. E eu acho que é fundamental que nessa audiência pública todo mundo venha ter conhecimento, inclusive nós, vereadores aqui da casa, para que a gente possa ter, de fato, a casa do povo sendo o espaço do povo, para a gente ter permeabilidade de entender que esses projetos organizados pela sociedade civil, pelos movimentos que fazem parte, também possam construir. Então, eu ia pedir um tempo maior para a Maitê, que é engenheira ambiental, fazer uso dessa palavra, da palavra, apresentar esse projeto aqui para a gente. Então, é mais ou menos. Obrigado, vereadora. Conforme a gente conversou ontem, até para que todos saibam, o tempo regimental que a gente estabelece para todas as audiências públicas para a manifestação popular é de 3 minutos. A vereadora Luna trouxe essa sugestão ontem para mim, mais ou menos por esse horário. Excepcionalmente, nós vamos abrir sessão para essa pessoa, a senhora Maitê, certo? Que é representante do movimento, para que ela faça a explanação, conforme acordado, ela terá um prazo de 10 minutos para a sua explanação. Os demais presentes que desejarem se manifestar, suas opiniões favoráveis, contrárias, ou qualquer sugestão que possa contribuir ou não com o projeto, será mantido o prazo de 3 minutos. As inscrições já estão abertas neste momento junto à secretaria. Eu vou passar a palavra para a Maitê, mas antes, até vou perguntar para o vereador Celso Silva, que já havia pedido a palavra anteriormente. O senhor esqueceu de se manifestar nesse momento? Não, a gente, depois da apresentação, até é importante para que a gente ouça também, presidente. Então, se a senhora Maitê já estiver preparada, eu convido a senhora Maitê para fazer a sua apresentação até um prazo de 10 minutos, conforme acordo firmado ontem. Obrigada. Obrigada, boa tarde. Só fazer uma pequena correção, não sou engenheira ambiental, eu sou mestra em paisagem e ambiente pela FAUSP, sou especialista em infraestrutura verde e soluções baseadas na natureza e coordeno uma equipe numa empresa que chama GEAS Engenharia, onde a gente faz projetos de infraestrutura sustentável. Nossa colaboração com o movimento do Parque do Rio Bixiga foi para viabilizar, né, o desejo de devolver esse pequeno trecho do Rio Bixiga para a cidade, ou seja, destamponar, descanalizar esse rio que está soterrado nesse lote, né, onde foi doado para a construção desse parque. Do ponto de vista da engenharia hidráulica, né, hídrica desse projeto. Então, o Parque do Rio Bixiga, ele está localizado num lote que fica na porção mediana da bacia hidrográfica do Rio Bixiga, que é uma das bacias que forma o córrego do Anhangabaú. Então, para fazer essa colaboração técnica com o projeto,
A gente usou dados secundários existentes, fornecidos publicamente no caderno de drenagem, publicado pela CIURB e a Fundação Centro Tecnológico de Hidráulica da USP, de 2021, onde são apresentadas alternativas de macrodrenagem para a bacia do Anhangabaú. Nesse caderno, a Prefeitura ela apresenta duas alternativas de reservatório de amortecimento, bem próximo à região onde está o parque, e ela afirma que a melhor alternativa é o reservatório RAM 7, que para ser construído embaixo da rua Jaceguai. Então, a gente fez esse estudo e compreendeu tecnicamente que é viável abrir o rio nesse trecho do parque, usando essa alternativa do reservatório sob o viário. É um reservatório que foi projetado para capacidade de 12 mil metros cúbicos, considerando um evento de chuva de 100 anos. Então, nessa proposta, o parque ele se torna uma oportunidade única para a cidade fazer um projeto de adaptação aos efeitos da mudança climática, de mitigação dos efeitos da urbanização, né, sobre os processos naturais dessa bacia. Então, o Parque do Rio Bixiga, ele recebe, essa área onde se localiza o parque, ela recebe o escoamento de toda a área montante da bacia do Rio Bixiga, e a proposta do parque é que ele receba um sistema de infraestrutura verde. Infraestrutura verde é um termo usado para uma metodologia de planejar territórios em função de melhorar processos ambientais perdidos pela urbanização, devolver serviços ecossistêmicos para a cidade e adaptar a cidade a esses eventos extremos, especialmente os eventos de onda de calor e frio e de chuvas e secas extremas que a gente está vivenciando e iremos vivenciar com cada vez mais intensidade por causa da mudança do clima. Então, aqui tem uma implantação geral, né, proposta. É um projeto coletivo, tem muitos outros elementos desse projeto. Eu vou focar só nessa parte do rio, nesse momento. Ali tem um corte esquemático mostrando como funcionaria esse pequeno trecho de abertura do rio. E, se puder passar o próximo, por favor. Aqui mostrando, né, imagens do próprio caderno de drenagem da CIURB, então a alternativa que a Prefeitura já estudou e já projetou para essa bacia, né, e agregando a essa alternativa resiliência, ou seja, com a abertura do rio, se você puder passar, a gente está trazendo vários elementos, não sei se vocês vão conseguir enxergar, mas tem um monte de seta azul nessa implantação mostrando o caminho do escoamento da água de chuva. Então, a proposta é que toda a drenagem do parque seja feita com infraestrutura verde, ou seja, privilegiando o escoamento superficial da água, a biorretenção dos poluentes, a infiltração da água do solo, onde for possível. Né? A gente tem etapas posteriores a ser realizadas, como ensaio de infiltração, sondagens, né, que vão partir para uma outra etapa mais clara de projeto. Mas seria um escoamento passando por jardins de chuva, biovaletas, terraços de chuva, até chegar ali na área, né, onde vai ser aberto esse trecho do rio. Aí, se você puder passar. Para essa abertura do rio, a gente pensou um sistema de gradeamento, bacia de sedimentação e jardins de fitorremediação. E esse trecho aberto do rio, ele funcionaria também como uma reservação adicional ao reservatório subterrâneo já projetado pela Prefeitura. Ou seja, além da capacidade, né, da chuva de 100 anos que o reservatório projetado vai ter, o parque ele vai adicionar mais capacidade para um evento de chuva forte. Então, com isso, é uma oportunidade de fazer um projeto de adaptação às mudanças climáticas, porque a gente sabe que hoje a drenagem projetada ela não está aguentando esses eventos extremos. E quando a gente trabalha a drenagem junto com o sistema de parque, a gente traz outros benefícios. Então, a melhora do microclima é bastante significativa, porque você vai ter uma recarga da água subterrânea que vai infiltrar no solo. A vegetação, está sendo proposto uma pequena floresta de bolso dentro desse parque com espécies de Mata Atlântica.
Essa vegetação arbórea, ela evapotranspira bastante água, então regulando também esse microclima, fornece sombra, tem um papel de fornecer habitat para a biodiversidade na cidade, além de proporcionar, né, para a população esse contato com a natureza nativa e fazendo o seu papel de infraestrutura natural, né? Então, é uma natureza que está fazendo serviços ambientais, não está ali só como uma plástica, uma estética na paisagem. Então, a gente entrou em contato com a CIURB nesse processo, foram meses de trabalho ano passado, em conjunto com o coletivo. A gente conseguiu algumas informações sobre o cadastro desse rio. A gente sabe que tem um ponto que a água aflora ali, que ela tem boa qualidade. E esse sistema também ele é pensado para tratar a qualidade desse rio, nesse trecho que ele vai ficar aberto, para garantir uma segurança também da presença da água na paisagem. Então, nossa colaboração foi essa. Eu espero que a cidade de São Paulo, né, leve isso em consideração, o momento de crise climática que a gente está vivenciando hoje, e possa fazer um parque aí já mais contemporâneo, voltado para cidades esponjas e adaptadas ao clima. Obrigada. Passo a palavra para o vereador Celso Gianazzi. Bom, boa tarde a todas, todos, a todos. Presidente. Vereador Rodrigo Goulart. Vereador Rodrigo Goulart. Eu aguardo o vereador Celso Gianazzi, os mais jovens primeiro. Registrar a parte sua, o senhor fala depois da vereadora Silvia, pode ser, vereador? Pode sim, ela é mais jovem. Obrigado, vereador Celso. Bom, muito importante essa audiência pública, saudar aqui as pessoas presentes, de forma aqui, presencial, de forma online também. É um momento muito importante que nós estamos vivendo aqui na cidade de São Paulo. Essa apresentação aqui ela é muito importante porque ela mostra, inclusive, os cadernos de drenagens, né? A gente tem aqui desde 2014, 2015, que foram feitos os cadernos de drenagem, os pontos da cidade de São Paulo, onde a gente tem riscos, né, de enchentes na cidade de São Paulo. E a prefeitura, isso é um projeto de Estado, não um projeto de governo. Então, ele tem esses cadernos de drenagem que deveriam ser observados em todas as obras emergenciais da cidade de São Paulo. Infelizmente, essa administração, ela não segue os cadernos de drenagem, acaba fazendo obras emergenciais, emergências fabricadas, e então o caderno de drenagem ele é importante por isso. Também gostaria de dizer que eu estive aqui em 2019, desde 2019 estou aqui, e naquele momento nós tivemos uma luta muito grande, os movimentos sociais, o movimento de parque, de cultura, lotaram aqui a Câmara Municipal fazendo uma pressão muito grande, o projeto de iniciativa do vereador Eduardo Suplicy, que deu coautoria para todos nós, vereadores. Eu era um dos coautores do projeto naquele momento. Nós aprovamos aqui, inclusive, a criação do parque, eu acho que tem muitos movimentos, muitas pessoas importantes, há décadas, lutando pela criação do Parque do Rio Bixiga. Mas eu digo uma coisa, e ele estava aqui presente em 2019, nas galerias, fazendo um grande movimento, organizando um grande movimento, que era José Celso Martinez Correia, e ele estava aqui. Nós comemoramos muito a aprovação da criação do Parque do Bixiga naquele momento. Mas, infelizmente, essa administração, dessa continuidade, eles vetaram o projeto de lei, né? E o fato é que agora vem um novo projeto para tramitar aqui na Câmara Municipal. Nós aprovamos em primeira votação aqui na Câmara Municipal. O projeto é fruto, né? É fruto de uma intervenção do Ministério Público, que a gente tem também que saudar aqui a participação do Ministério Público na elaboração do TAC, do Termo de Ajustamento de Conduta. O promotor Silvio Marques foi decisivo para que os recursos da Uninove viessem, né, fossem obrigatórios para a criação do Parque do Rio Bixiga. Houve uma negociação de preço,
Agora, é muito importante que o parque seja criado e que a gente faça uma justa homenagem para quem sempre lutou pela criação do Parque do Rio Bexiga na cidade de São Paulo. Quem não conhece a história do Teatro Oficina, quem não conhece a história do território onde está o Teatro Oficina, né, dos movimentos culturais, dos movimentos artísticos, dos movimentos ambientais, não pode, a gente não pode cometer um sacrilégio, né, de homenagear o Parque do Rio Bexiga com o nome de personalidades que dificultaram, né, ao longo do tempo, ao longo de décadas, a criação do Parque do Rio Bexiga. Então, é muito importante que a gente aprove aqui na Câmara Municipal, né, o parque, a criação imediata do Parque do Rio Bexiga e ter recursos para já implementar, fazer as obras da criação do Parque do Rio Bexiga com as intervenções que foram colocadas aqui, muito bem colocadas aqui. Então, mas é importante que a gente também não deixe, né, e aí é um movimento da sociedade, não deixe essa Câmara Municipal, essa Prefeitura, o prefeito Ricardo Nunes, homenagear pessoas que não tiveram nenhuma participação, ao contrário, dificultaram todo o processo da criação do Parque do Rio Bexiga. Então, a gente vai discutir isso. Eu tenho uma emenda, acho que é uma emenda até, pode ser até coletiva, de 55 vereadores, para que a gente homenageie uma justa homenagem ao José Celso Martinez Correia, dando o nome do Parque do Rio Bexiga, Parque Municipal do Rio Bexiga, José Celso Martinez Correia. Que a Câmara Municipal, e aí, presidente, é importante que Vossa Excelência também se esforce para que reúna os votos aqui da bancada governista da Câmara Municipal, que a gente tenha essa justa homenagem e a criação de um importante parque. E olha, a gente dialoga, nós estamos vendo o que está acontecendo no Rio Grande do Sul. Porto Alegre, a capital, foi invadida pelas águas lá. A gente tem uma emergência climática nas nossas costas aqui. Se São Paulo não fizer os parques, não só o Parque do Rio Bexiga, mas parques, para propiciar que a gente não tenha o que aconteceu lá em Porto Alegre, é fundamental. Então, fica aqui, presidente, a nossa contribuição, nossa indignação pelo movimento que está sendo criado para nomear pessoas que não têm nenhuma relação com a criação do Parque do Rio Bexiga, e a gente vai acompanhar, fiscalizar e exigir que o projeto seja votado e a homenagem seja feita. Obrigado. Obrigado, professor. Queria saudar todos e todas que estão aqui presentes, dizer que ter aprovado esse projeto já em primeira votação já é uma vitória dos movimentos, uma vitória da população que mora no Bexiga contra a especulação imobiliária, contra uma sanha e uma ganância que existe naquele território. E gostaria que vocês parassem de falar que está muito atrapalhando. A conversa me atrapalha o raciocínio, presidente. Foi possível, tá? Então, queria dizer que é uma vitória contra a especulação imobiliária, que já foi uma luta muito grande quando nós fizemos aqui na Câmara dos Vereadores a discussão do plano diretor. Nós lutamos para que no Bexiga nós tivéssemos o TIC-TIP do Bexiga, para que a memória, a história e principalmente as áreas verdes do Bexiga fossem preservadas. O Bexiga é um lugar com pouquíssimas áreas verdes, pouquíssimos parques, pouquíssimas praças, pouquíssimos equipamentos públicos de lazer para a população moradora do Bexiga. E a gente sabe que na idealização dos excelsos, na idealização do Teatro Oficina, isso está junto, né? Esse parque servir para a comunidade, para uma comunidade que é uma comunidade majoritariamente negra, que muitas dessas famílias são expulsas desse território porque não conseguem pagar os aluguéis abusivos por conta exatamente da especulação imobiliária. Uma comunidade
que tem uma escola de samba, do qual eu tenho orgulho de fazer parte, que é a Escola de Samba Vai Vai, que este ano vai fazer homenagem aos excelsos no seu enredo, e eu estou muito feliz com isso. E por conta de tudo isso, essa comunidade ela também tem que ser chamada a opinar sobre esse parque. Não só opinar, abraçar o projeto desse parque, fazer com que esse parque do Rio Bixiga seja de fato apropriado pela comunidade que mora ali, que vive ali, que nasceu ali, que cresceu ali, que é a comunidade originária e que hoje muitas vezes é expulsa exatamente por não conseguir permanecer. Muitas delas moram nos cortiços, moram nas pensões, porque não conseguem pagar sequer um aluguel de uma casa. Então a gente aqui na Câmara fez essa luta durante o processo do plano diretor, fez essa luta durante o processo da lei de zoneamento, inclusive o vereador Goulart, que vai falar logo em seguida, esteve com a gente numa audiência pública também, que a gente fez lá no território. Então, a aprovação desse parque, né, a aprovação definitiva desse parque, não é só a aprovação de um parque, é a aprovação de um projeto de cidade. Um projeto de cidade em que a população moradora do centro não vai ser expulsa, não vai ser gentrificada, não vai ser a especulação imobiliária que vai ganhar. É o povo pobre, trabalhador, morador do centro, na sua grande maioria o povo negro, que tem que permanecer no centro da cidade e que tem que se apropriar dos espaços públicos, e o espaço do parque é um espaço emblemático, significativo, com tudo que ele representa, com toda a memória dos excelsos Martinez e com tudo que ele vai simbolizar para o presente e para o futuro das gerações, das crianças que moram ali no Bixiga e que vão poder frequentar o parque. Obrigada, presidente. Presidente, vou tentar, estou num lugar muito ruim de sinal, mas se falhar, por favor, me perdoe. Cumprimentar a todos que participam dessa importante audiência pública. Agradecer aos vereadores presentes, a citação aí pela vereadora Silva, realmente é um território muito importante para a cidade, tanto é que nas revisões, né, tanto do plano diretor, como na da lei de uso e ocupação do solo, nós tivemos a preocupação também com a preservação, não só desse território, mas outros, mas esse em especial, com a criação do território de interesse cultural e paisagístico do Bixiga. Já vínhamos discutindo a criação do Parque do Bixiga, mas até aquele momento não havia a possibilidade de nós fazermos essa inclusão. E tenho aqui que agradecer muito a gestão Bruno Covas, do prefeito Ricardo Nunes, de ter tido também não só essa sensibilidade, mas a possibilidade dessa tratativa envolvendo a iniciativa privada, o poder público também, o Ministério Público, para que a gente pudesse chegar a esse termo desse acordo. E, senhor presidente, falando também da revisão dessas duas leis, né, que nós fizemos no ano passado, tanto pelo diretor como a lei de uso e ocupação, eu vejo que existem algumas questões que nós ainda temos que superar dessas duas revisões. E uma delas, eu estou protocolando no dia de hoje uma emenda ao projeto 222/2024, que é a criação do Parque do Bixiga, incluindo aí os termos, eu passo a ler agora, incluindo do artigo 2º, ao fazer uma alteração com a seguinte redação. O parágrafo 10 do artigo 79 da Lei 16.050/2014, alterado pela Lei 17.975/2023, passa a vigorar com a seguinte redação. Parágrafo 10º. Como a cota-parte máxima de terreno poderá ser superior a 30, desde que esteja aplicado o fator social FS3 para qualquer uso, exceto HIS e HMP. Aí eu passo a explicar o porquê da emenda, porque neste parágrafo que foi alterado na revisão do plano diretor, houve um erro, ficou no texto um erro, com dois, como cota-parte mínima e cota-parte máxima, mas o termo cota-parte mínima não existe na legislação urbanística da cidade. Então, essa, na verdade, é uma correção da legislação que foi ora revisada. Então, esse, como também é uma alteração do mapa, alteração do quadro do plano diretor estratégico, essa será uma sugestão de emenda de minha autoria, mas eu, se for o caso, também passo a que seja assinado pela Comissão de Política Urbana Metropolitana e Meio Ambiente, para que a gente possa aperfeiçoar da melhor forma
a legislação, não tirando a grande importância da criação desse importante parque. Aí dá para a gente trazer a criação também de outros 18 novos parques nesta revisão do plano diretor estratégico. E além disso, nós tivemos também a ampliação do Parque Burle Marx, também uma forma, uma tratativa com a iniciativa privada, a criação do Parque Alfomares também da mesma forma, e claro, a gente pode lembrar da criação já efetivada do Parque Augusto, prefeito Bruno Covas, bem próximo aí à Câmara Municipal de São Paulo. Gerais presidentes, espero que todos tenham conseguido escutar e entender essa minha proposta e passaria ainda no dia de hoje essa emenda no grupo de vereadores. Muito obrigado, presidente, um abraço a todos. Obrigado, vereador Rodrigo Goulart. É importante essa correção, esse pequeno ajuste que Vossa Excelência apresenta aí. A lei de zoneamento, inclusive, eu tenho, já dentro dos vereadores, estudado o projeto aprovado para que mais erros, tanto de mapa quanto de texto, sejam objeto de uma correção pontual sobre isso. Afinal de contas, nenhum local, nenhum indivíduo, grupo pode ser prejudicado por algum erro de gramática ou algum erro de mapa eventualmente praticado, claro, sem qualquer dom, pelo legislativo. Pela ordem, presidente. Vereadora, eu ia passar para a vereadora Lula. É só para pedir para o vereador Goulart mandar por escrito. Ele vai mandar no grupo da comissão? Ele disse que vai fazer ainda hoje. Tá bom. Tá. Vereadora Luna, tem a palavra? Ah, sim. Antes quero registrar a presença da Gena Smul, Maria Fernanda Willi Fadro. Fabro, dependendo do que está escrito, da SM Sub de Gols, Rafael Polastini Murolo, da SM Sub de Gols, Clarissa Francisco, da subprefeitura da Sé, e a Viviane Desmundo. Muito obrigado pela presença. A vereadora Lula tem a palavra. Obrigada, presidente. Queria fazer coro às falas que me antecederam na luta do Parque do Rio Bexiga, que é uma luta histórica construída por muitos e muitas pessoas, construída pelo movimento do Parque do Rio Bexiga, pelo Teatro Oficina, pelo nosso saudoso e querido Zé Celso, também pelo agora deputado estadual Eduardo Suplicy, que entrou de cabeça nessa luta, quando então vereador aqui dessa casa, e dizer que essa discussão do Parque do Rio Bexiga é uma discussão de memória, é uma discussão de território, é uma discussão importantíssima para a nossa cidade. O Bexiga, a Bela Vista, são territórios fundamentais que contam uma história não contada da cidade de São Paulo. É um território negro, é um território que traz os imigrantes na sua essência, na sua constituição. As histórias da cidade de São Paulo, que não são contadas, perpassam pelos territórios que aqui estamos. E o território do Bexiga é um território fundamental de retomada dessa memória, de retomada de direitos e da garantia de que a gente tenha aí essa reconstrução da nossa cidade. Falar que a gente está tendo muitos avanços até aqui. Então, já tivemos o projeto de lei do vereador e agora então deputado Eduardo Suplicy da criação do Parque do Rio Bexiga. A gente conseguiu a inclusão do Parque do Rio Bexiga no plano diretor estratégico, que garante que agora a gente possa discutir a criação do parque. A gente teve também a negociação com o Grupo Silvio Santos, né, na desapropriação daquela área. Então, são muitas vitórias. Mas agora, a grande etapa que a gente tem é discutir que tipo de projeto do Parque do Rio Bexiga a gente quer que seja implementado. E o que a gente quer, e o que eu entendo que o movimento aqui pleiteia, é que seja debatido junto ao Poder Executivo, junto às secretarias responsáveis, esse tal projeto. Aqui, a Maitê fez uma apresentação importantíssima do que esse projeto consiste. Importantíssima até pelo momento político que a gente vive no Brasil. Quem aqui não ficou completamente abismado com a catástrofe no Rio Grande do Sul? Nós temos a oportunidade, hoje na nossa cidade, de reconstruir essa história, de buscar a mitigação dos efeitos da crise climática, de buscar a adaptação da nossa cidade, da cidade de São Paulo, à crise climática. E o Parque do Rio Bexiga, ele se demonstra muito mais do que uma área verde, muito mais do que um parque. Busca essa discussão da sustentabilidade, busca a discussão da mitigação dos efeitos dos gases estufas,
busca a construção, né, de um espaço cultural, de educação ambiental. O projeto ele vai além, muito além de uma questão urbanística. Então tem a questão urbanística, mas também tem os pontos de educação ambiental, de criação de horta comunitária, de garantia do combate à fome e à miséria na nossa cidade. Então é muito mais que um parque. Aqui a gente não está discutindo um projeto que é simples, mas um projeto complexo para grandes questões da nossa cidade. Então essa audiência, ela se demonstra, apesar de ser protocolar no sentido de tem que ter, porque está entrando no plano diretor, nós estamos fazendo aqui com que essa audiência tenha a qualificação de trazer esses projetos, esse projeto de parque, que também discute um projeto de cidade, que discute um projeto de estado, um projeto de país. Então, eu estou muito feliz de estar nessa audiência, de poder contribuir com esse movimento. O nosso mandato está à disposição para fazer essa luta e a gente está cada vez mais próximo de tornar um sonho realidade, que é a criação do Parque do Rio Bexiga, assim como sonhou Zé Celso, assim como sonhou o deputado Eduardo Suplicy, assim como sonhou o Teatro Oficina, assim como sonhou o movimento do Parque do Rio Bexiga, assim como podem sonhar hoje os paulistanos e as paulistanas com a criação desse parque tão importante, que pode ser emblemático para a nossa cidade e modelo, inspiração para tantos parques que a gente tem que estar. Parques no centro, parques na periferia, a garantia de que a nossa cidade seja reconstruída por meio da recuperação dos rios, por meio da adaptação climática, por meio da criação de espaços culturais, educacionais, para que a gente tenha democracia e os direitos na nossa cidade. Então, estou muito feliz de estar aqui. Contem comigo nessa luta. Obrigada. Senhora Solange Santana. Senhora Solange, o microfone aqui na porta. Fique à vontade para fazer uso tanto em cima do palco quanto de baixo, que foi melhor para cima. Boa tarde. Boa. Sou Solange. Não. Obrigada. Oi. Agora sim. Sou Solange, faço parte do movimento Saracura Vai Vai. Sou moradora do bairro desde sempre, nascida e criada aqui. No bairro, e a gente está muito feliz de estar aqui colaborando e ver que a gente conseguiu, né, uma vitória ao bairro, pra gente, tanto quanto moradora do bairro, tanto pelo movimento que a gente se esforçou para estar junto nesse momento, e acho importantíssimo. A dúvida que fica em relação a isso, eu acho que a gente não pode deixar passar, é quanto à questão sócio-racial do bairro. O que vai ser feito, o que vai virar depois da implantação do parque, não somos contra, eu particularmente, e o movimento também, mas a gente sabe que junto com essa evolução vai fazer parte uma gentrificação no bairro. Já aconteceu com a Vai Vai, que foi tirada por conta do metrô lá embaixo, e agora fica essa dúvida. A deputada Silvia colocou muito bem. Aqui esse parque é de grande importância para a gente, porque a gente tem diversos moradores aqui de baixa renda que vão ser atendidos, vão se beneficiar disso, indiferente da sustentabilidade, vão ter o cultural para poder estar aproveitando de tudo isso, mas que não se perca essa característica do bairro, sócio-racial do bairro, porque para a gente nada vai servir se isso acontecer, se essa população for extinta dentro do nosso bairro, né? Acho que esse era um dos pontos mais importantes. A segunda colocação que eu tenho é que eu acho que a gente vai ter que ter um conselho dentro do bairro, deliberativo, para debater as demandas locais, entendeu? Depois que tudo isso foi instituído, acho de muita importância que seja feito. É isso, gente. Senhor Marco Ribeiro, Bexiga Sem Medo. Oi. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde à mesa. Uma das coisas que eu queria falar, que o pessoal já falou, eu sou do Bexiga Sem Medo, estou também numa organização Saracura Vai Vai, que a gente acha que vai ter que ter uma política
pública de manutenção das pessoas no bairro, pobres. Senão, de que adianta a gente ter um parque que, quando ele é implantado, as pessoas mais pobres, a raça negra, as pessoas dali do bairro, das habitações coletivas, vão sair do bairro. Então, a gente quer pensar, tem que pensar como que a gente constrói uma política de permanência dessa população. Isso é uma coisa. A segunda coisa, a Sol começou a colocar, mas a gente pensa, uma comissão para implantar o parque, uma comissão que se discuta a implantação do parque e um conselho gestor depois do parque implantado, que nem existe na Augusta. Tá? Então, essas são duas coisas. A gente acha que o projeto do pessoal da oficina, do Massafumi, é muito bom. Só que ele não foi discutido com a comunidade ainda. Nós vamos ter que discutir com a comunidade, porque tem algumas demandas, e eu chamo de ajustes, mas tem alguns ajustes a serem feitos. Por exemplo, no Bexiga, não existe espaço para criança brincar. Se a gente não pensar, criança que fica até de 6 anos de idade, assim, criança mesmo, não existe nenhum espaço. Pense, qualquer praça que tem no Bexiga não tem espaço para criança. Se a gente não pensar nisso, vai acontecer que nem... Se a gente não pensar nas demandas, vai acontecer que nem aconteceu na Praça Roosevelt, que eles não pensaram no pessoal de skate, o pessoal de skate tomou toda a praça. E depois eles falam, putz, que burrada, a gente vai dar um espaço para o pessoal de skate. Então, será que não é o momento de a gente chamar a comunidade e conversar e falar assim, o que vocês acham? Até para se apropriar do projeto. O projeto é muito legal, mas ele é super avançado e não foi discutido. Já me disseram, não é bom ter um lugar para correr e circundar o parque, andar e circundar o parque? Quem sabe se os adolescentes não querem um espaço para skate ou para quadra de basquete? Então, supondo, não estou afirmando. Quem sabe? Mas isso é tudo muito pequeno, perto da grandiosidade, que é o projeto. A gente defende o projeto. A gente, sempre falei isso, a gente está junto, mas a gente vai ter que debater com a comunidade. E, por último, claro, que eu acho que não existe outro nome para o parque, a não ser José Celso Martinez. Obrigado. Bom dia. Eu acho que a estética ela é fundamental para essa luta. É por isso que a gente, quando chegou numa solução como essa, que é a reabertura de um rio, que é essa vanguarda, esse delírio que a imaginação artística propicia, tem a ver com uma luta que é lutada há 44 anos pela sociedade civil. Pela sociedade civil em aliança com a cultura, em aliança com todos os aliados do território Bexiga, e por isso, esse momento que é a apoteose dessa luta, tem gente aqui que luta essa luta há 44 anos, que está aqui presente. Quer dizer, é uma luta de gerações. Então, nessa apoteose da luta, é muito importante que ela não seja expropriada, nem no sentido do projeto, nem nos fundamentos, justamente imaginando que não faz o menor sentido uma luta lutada pelo povo, quando ela acontece, ela expropria o povo do seu território. Então, tem uma solução, duas sugestões diante do que o Marco e a Sol falaram. Discordando de você, eu acho que sim, é uma luta que sempre foi lutada com o território, de tantos e tantos, desde as Bienais de Arquitetura, quando a gente foi esboçando o que seria aquele projeto. E eu não acho que é um projeto só do Teatro Oficina, ele é feito num coletivo muito complexo, né, de arquitetos, urbanistas que passaram por esse desenho ao longo desses 40 anos. A gente sempre fez o exercício, né, de juntar e pensar junto com a comunidade, que é o que faz sentido. E aí, nesse sentido, eu acho importante imaginar o bairro do Bexiga, algum bairro tombado, e como a área tombada gera uma envoltória. Será que o Parque do Bexiga não é pensado numa área envoltória que garanta a valorização, aliás, não valorize aqueles imóveis e aqueles terrenos que estão sendo pensados? Nessa área envoltória, quer dizer, é pensar uma política pública que delimite uma envoltória de 300 metros de raio, qualquer que seja, 500 metros, 1 quilômetro, que garanta que aquela população permaneça e
tenha o prazer de experimentar também essa luta lutada há mais de 4 décadas. A outra coisa que eu acho que, assim, as audiências públicas são fundamentais. Às vezes são lidas como protocolares, mas eu convido o Rubinho Nunes, que preside essa comissão de política urbana e meio ambiente, para que faça um encontro entre o prefeito Ricardo Nunes, algumas secretarias fundamentais para a execução desse projeto, que é meio ambiente, infraestrutura urbana e cultura, para que a gente apresente o projeto para ele, não só o movimento, mas todo o coletivo de arquitetos, urbanistas, engenheiro ambiental, biólogos, que estão pensando o movimento Saracura Vai-Vai, o movimento Salve Saracura, quer dizer, a comunidade Bixiga também, para apresentar o projeto, que ele conheça esse projeto que com certeza vai colocar São Paulo na vanguarda das cidades que pensam soluções contra essa catástrofe ambiental que a gente está vivendo. Então, é um convite para que você crie esse encontro, que vai ser da maior importância, porque, pelo que eu estou vendo, não sei se o prefeito Ricardo Nunes vai estar presente em alguma das audiências. Eu acho que elas são importantes, porque elas firmam um pacto de quem é do movimento, de quem é da luta, de quem é representante público, legislativo e executivo, para que a gente, cada vez mais, tenha espaço para apresentar com qualidade esse projeto que vem sendo gestado há 40 anos, mas que, ao mesmo tempo, ele tenha conhecimento dela. Senão fica uma luta muito abstrata e apartada do Poder Executivo. Mas eu me comprometo a solicitar ele, caso tenha positivo, eu falo aos vereadores para que ele providencie o encontro. Excelente. Obrigado, bem-vindo. Senhor Renato Anelli, do Instituto Lima do Bart. Bem, boa tarde, vereadores, muito obrigado por estar promovendo esse momento de encontro entre a comunidade, a cidade e o legislativo num projeto tão importante. Eu sou vice-presidente do Instituto Linabo, Pedro Maria Bardi, que preserva o legado da arquiteta Linabo Bardi, que é a arquiteta que, junto com o Edson Elito, fizeram o projeto do Teatro Oficina e fizeram o primeiro estudo para o parque, para a extensão do teatro, para as áreas do fundo, no sentido de criação de um parque naquela região. Acho muito importante esse projeto, porque nesse momento que cresce, preocupa todo o quarteirão, se torna um parque, porque ele agrega a essa qualidade cultural do teatro, que, essa representação cultural do teatro para a cidade, não apenas de São Paulo, mas enfim, é um teatro de importância mundial, mas ele agrega a questão ambiental e da preservação e recuperação da natureza. Então, essa operação, essa conjugação é rara, e ela é importante porque ela está sendo trabalhada por essa equipe liderada pelo Teatro Oficina, pelo pessoal do Teatro Oficina, com vários arquitetos, pessoas da comunidade, eu mesmo ajudando no aspecto do estudo da abertura desse córrego, que temos trabalhos profissionais nessa área. Do ponto de vista climático, que é uma área que nós pesquisamos, tem sido muito importante trazer para uma área que é a maior ilha de calor de São Paulo, da região metropolitana de São Paulo, trazer uma área verde, né, com infraestrutura verde e azul, com o mato, né, a mata e a água. Que seja feito da maneira mais aberta e democrática possível esse projeto e que logo, logo a gente possa estar ali às margens do Rio Bixiga. Presidente, bom, olá, boa tarde a todos. Algumas questões que eu acho importantes dentro desse projeto, além da criação, que é maravilhosa, é fantástica, a cidade precisa disso há muito tempo. Eu vejo muita fala, muita questão trazendo aqui sobre o projeto, que é um projeto muito bonito, acho que tem que ser utilizado como norte. E assim como o colega do Bixiga Sem Medo mencionou, existem algumas demandas e questões que precisam ser ajustadas dentro do projeto. E uma delas que eu vejo, que fica muito à parte de muitos projetos, eu sou do CADS da Sé, e dentro do nosso grupo de trabalho de parques, a gente observa muito isso, é a questão da acessibilidade. A acessibilidade, ela hoje, ela é muito falha nos parques da cidade. A gente tem tentado
colocar alguns projetos, algumas questões de ajuste junto com as secretarias para que isso possa ser corrigido de alguma forma. Além disso, a questão da especulação, ela já está ocorrendo. Então, é uma coisa para a gente ficar de olho, porque no entorno do parque isso já ocorre, já, enfim, não é uma coisa que a gente está conseguindo controlar muito, mas é muito importante. Além disso, colocar à disposição CADs da Sé, nas diretrizes, naquilo que precisa ser feito, né? Enfim, dentro dos conselhos, das criações, porque a gente está com esse GT e ele é muito importante dentro dos parques, no centro da cidade. É isso. Obrigado. Obrigado, senhor. Sou Bruno Rinaldi, da Federação Paulista de Skate. Você falou, né? Estamos aqui, né? Boa tarde. Não avisei ninguém que eu vim, né? Boa tarde. Eu sou o Bruno, sou o presidente da Federação Paulista de Skate. A gente cuida do skate no estado de São Paulo. E a gente veio aqui justamente para pleitear um local de prática de skate. Como já foi falado, já foi introduzido aqui, né, no assunto. O skate acaba ocupando muitos espaços. Muitas vezes a gente não é bem-vindo, ainda é proibido andar de skate, pelo menos uns 5, 6 parques de São Paulo. Por exemplo, no Parque do Povo, você não pode nem entrar com o skate na mão, a segurança não deixa entrar. Então, a gente tem ainda muito problema com esse tipo de entrada da nossa modalidade e da nossa cultura dentro dos parques, e a gente não quer que o Parque do Bexiga comece com esse tipo de problema, vamos dizer assim, esse tipo de restrição. A gente entende que tem um coletivo que fez todo um corre, que fez todo um trabalho de anos para conseguir o parque, mas uma vez que o parque é aberto para a comunidade toda, a gente que é expert em ocupar espaços públicos também quer essa ocupação, né? Também quer ali que, inclusive, se faz aqui presente para poder ocupar e não só ocupar e doar projeto. A gente tem arquiteto skatista dentro da Federação Paulista que já é conversado, já está disposto a doar um projeto executivo de pista de skate que pode ser integrada, não precisa ser uma pista do jeito que a gente está acostumado a nível olímpico, mas pelo menos uma área skateável integrada à vegetação, integrada a toda a questão ambiental do parque. E também já temos alguns skatistas, arquitetos, desenvolvendo um trabalho com biomassa, com um tipo de construção que reduz em 30% a 40% o cimento e usa material reciclado, bituca de cigarro, papel, para fazer as rampas, as pistas. Então, a gente pode realmente entregar alguma coisa e aí a gente não vai precisar ocupar, invadir, né? De novo, a gente vai poder aí ter um espaço para a gente praticar nosso esporte, tá? E ganhar também uma área de lazer para a comunidade local, com a modalidade que culturalmente é muito ligada à parte urbanística e citadina da cidade. Obrigado. Obrigado, Fernando. Cafira Zoé. Boa tarde. Eu acho que, de repente, tem que pensar em práticas de skate sobre a água. Pode desenvolver também, que pode ser belíssimo. É o seguinte, Janazi lembrou muito bem, eu acho que tem uma palavra aqui muito importante nesse momento, que é memória. O Parque do Rio Bexiga é um projeto, nesse momento, que coloca a cidade de São Paulo num momento histórico. Não para se pensar simplesmente um projeto de um parque, mas para se pensar uma mudança no modo de existir dentro das cidades, uma mudança no modo da qualidade de vida dentro das cidades. Esse projeto, que começou com o Eduardo Suplicy, num primeiro projeto de lei, tem um texto que foi feito em comunidade com o Parque do Rio Bexiga. Eu achei que o Marco sabia desse texto, que ele conhecia, onde já se prevê, por exemplo, a existência das menores existências, que são as crianças, habitando esse parque, porque sem elas não tem sentido. Eu gostaria, Rubinho, de fazer uma reivindicação nesse momento de que a letra da lei, dos projetos de lei, que iniciou com o Suplicy, infelizmente não foi para frente, revoltou, fosse apreciada, porque aquele projeto de lei, o primeiro,
Ele é um projeto de lei que já foi feito em grande parte com a comunidade do Bixiga, com alianças de outras comunidades ligadas na cidade de São Paulo, e é um projeto de lei que já qualifica a maneira da feitura desse parque. Então, eu acho que, nesse momento, eu estou falando de memória, porque a gente pensa em algumas coisas sem conhecer a história, sem conhecer a trajetória das lutas. É muito importante que essa luta ela não seja expropriada dos povos que a lutam, porque é isso que acontece. Se a gente se preocupa que o Parque do Rio Bixiga não gentrifique o bairro, isso só vai depender da gente. Vai depender da maneira como esse parque vai ser executado. Porque se ele for um parque que botar um cimento ali, com uma quadrinha simplesmente, etc. e tal, como todos os outros parques, ele vai ser um parque que muito provavelmente vai gentrificar o bairro. Não é a todo momento que a gente está vendo na cidade de São Paulo um parque que tem um rio dentro. São Paulo é uma cidade ribeirinha. O Parque do Rio Bixiga, ele tem um projeto de lei que precisa ser apreciado no seu texto, porque ele prevê a contemplação das infâncias. Ele foi feito, inclusive, com a Naime Silva, na época, com as professoras da Escola Celso Leite. Ele já traz muito disso das reivindicações. O que a gente está apresentando aqui hoje é uma questão estrutural ligada ao Rio Bixiga. É óbvio que vai ter que ter skatista, e eu realmente acho que tem que ter mesmo integrado com a natureza, e vai ter que ter as infâncias. A quadra de basquete, eu acho que a gente não pode pensar que um território vai ter que dar conta de resolver todas as demandas. O Bixiga, ele tem uma área esportiva. Aquela área já está logo ali, é vizinha. A 50 metros do Parque do Rio Bixiga tem uma área que conseguiu reivindicar uma força do esporte fundamental para o bairro. Essa área tem que ser confluência do parque, ela tem que estar preservada nessa área envoltória e ela tem que ser elevada no que ela precisar para ela, em confluência com o Parque do Rio Bixiga. Embaixo do viaduto tem uma área maravilhosa de esportes que foi conseguida pela luta do bairro e ela precisa estar nesse corredor que o Parque do Rio Bixiga começa a irradiar desde o Rio Bixiga. Agora, existe uma coisa que é uma escolha nesse momento de virada de pensamento. A gente pode não se preocupar com esse rio, esquece essa história, se ele tem água potável, se não tem, deixa para lá. A gente pode botar cimento, permeabilizar e esquecer toda uma questão ligada às emergências climáticas, às inundações, mas a gente pode entender que cabe tudo no parque. E ele tem um coração específico que é bombeado por um curso d'água. E aí, o que que a gente consegue fazer nesse sentido em aliança, nessa aliança multiespécie, para que nenhum povo seja expulso do Bixiga e nenhum povo também não humano? Eu acho que São Paulo é uma cidade ribeirinha e o racismo ambiental, ele vem porque a gente não se deu conta de que São Paulo é uma cidade ribeirinha, porque ela foi feita numa urbanização com uma ideia de progresso do século passado. O Parque do Rio Bixiga, ele está a fim de pensar uma nova vertente de progresso no processo de urbanização das cidades. Agora, a especulação imobiliária é uma força gigantesca. E nesse momento o que vai acontecer, inclusive, é tentar minar a força de um movimento por dentro. É o clássico, vocês que lutem entre vocês. É muito importante que a gente se ligue que é preciso ter aliança. Que tudo cabe, na terra que se planta, tudo dá, e ali é uma terra fértil. Mas a gente não pode descartar uma memória de uma luta, e a gente precisa conhecer, de fato, do que a gente está falando, porque o projeto de lei fala sobre infâncias, fala sobre a implementação de uma horta urbana, sobre um centro de distribuição de sementes na cidade de São Paulo, que essa horta urbana sirva de autonomia alimentar para o bairro do Bixiga, fala de um conselho gestor popular feito pelas entidades do bairro, fala que o parque vai precisar ser, sim, público, aberto, em uma concepção coletiva e democrática. O que mais me preocupa não é aqui a explanação sobre o rio, é que o projeto de lei, que agora é o verdadeiro projeto de lei, está no seu texto muito aquém do texto elaborado pela PL. Então, me preocupa que esse texto original da PL seja apreciado, conhecido pelas vereanças, porque ele já foi apresentado muito pela sociedade. Para garantir que seja apreciado pela Câmara, não há mais inscritos. Só para lembrar que encerrou o tempo de
Corinthians, né, vereador? Que é o tempo da parcial, do local, perdão. É, um minuto apenas. Eu acho que aqui a gente trouxe temas fundamentais e só demonstra o quanto é importante audiências públicas para a participação. Acho que o tema da gentrificação é algo que a gente vai ter que se debruçar na garantia até do caminho apontado pela Marília, dos raios, da garantia de que a gente defende esse território. E dizer, Bruno, que eu tenho relação também com o pessoal da Federação de Skate, com o Henrique e tudo mais, dizer que a gente pode pleitear vários outros espaços aqui no centro de São Paulo que são disponíveis através da subprefeitura da Sé. Então, me comprometo a gente buscar esses locais também que estão disponíveis para a gente pensar em abrir mais espaços de lazer, né? Mais espaços de atividade. Quanto mais, melhor. E fazer esse polo, né, esportivo, cultural, educacional para a nossa cidade e para o centro de São Paulo também. Obrigada. Obrigado. Como encerrada esta audiência pública da Comissão Política Urbana, Metropolitana e Meio Ambiente, agradeço a presença de todos e principalmente aqueles que contribuíram.